Olá, eu sou Salim Blamji e no vídeo de hoje irei mostrar um pouco de Katembe, ou seja, irei mostrar um pouco da cidade de Maputo vista através de Katembe. Então, eu estou aqui no Katembe, então veja a cidade como é noutra margem do oceano, noutra margem do mar. Então, vamos ao vídeo e aprendam mais. Como foi se minha empresa crescer? Como ser mais profissional? O que fazer para ser visto mais? Vamos começar o vídeo logo do início, subindo a ponte que liga a cidade de Maputo a Katembe. Esta aqui é a maior ponte suspensa da África. Em frente vemos a placa que proíbe a travessia de peões e ciclistas. No vídeo em que falei da ponte de Katembe mais detalhadamente, eu prometi que iria subir a ponte Maputo-Katembe e aqui estou subindo a ponte e pagando a minha promessa. Então vamos aproveitar, matar dois coelhos com uma cajadada. Vamos subir a ponte e vamos também mostrar um pouco de Katembe.
já chegamos no Catembe. Catembe é um centro urbano de Moçambique, localizado na Baía de Maputo. É um subúrbio de Maputo. O nome também se aplica ao distrito administrativo do qual a cidade é a sede. Catembe localiza-se ao lado sudoeste da Baía de Maputo, junto ao estuário de Espírito Santo, onde convergem os rios Tembe, Mbuluze, Matola e Infulene. A baía tem 95 km de comprimento e 30 km de largura. No extremo leste de Catembe e da baía encontra-se a ilha de Nhaka. Catembe fica a 110 km ao norte da Ponta do Ouro, na fronteira com a África do Sul. Catembe é um distrito urbano e é um componente da cidade de Maputo. Suas divisões administrativas incluem Guaxene, Xale, Inguice, Chamisava e Nkassane. Em 2018, a população de Catembe foi estimada em 25 mil pessoas. Catembe Beach Lodge, Catembe Gallery Hotel, Wanabai Villa, Retiro de Catembe. São alguns dos hotéis que existem aqui em Catembe.
estamos voltando para casa. Vamos passar da outra margem da ponte. Inscreva-se no canal e ative o sininho de notificações.
temos algo para você. Vamos ver isso. Para você que tem um negócio ou gosta de aprender, preparamos para si um ficheiro no Google Drive com diversos assuntos. Temos mais de 4 mil planilhas prontas, onde você só vai pôr os seus dados. Mais de 3 mil livros PDFs com diversos temas, desde liderança, empreendedorismo, culinária, corte e costura, mindset, muitos mais. E por fim, videoaulas com várias línguas para aprender. Tudo isso por apenas 400 meticais. Entre no link da descrição e fale com a gente. E lembre-se, conhecimento é poder.